Eu comecei na área da contabilidade, eu tinha 19 anos. Foi por acaso da vida e me apaixonei pela profissão. Fiz faculdade, me formei. E depois de muito tempo, a gente, né, eu e a Ciana, a gente decidiu abrir o escritório. E depois de muita dificuldade, estamos aqui. E pode falar um pouquinho pra gente do seu dia a dia aqui no escritório. Bom, nossa rotina basicamente é atender nossos clientes, fazer as obrigações acessórias, né? E porque a gente prioriza muito o atendimento ao cliente. Porque ninguém procura o contador se de fato ele não está precisando, né? Então a gente tenta dar prioridade o mais rápido possível, atender da melhor forma, porque obrigações e coisas para fazer a gente tem o dia todo. Mas o cliente sempre é a nossa prioridade. E tem que fazer essa profissão com amor, né? Sim, contabilidade é para quem gosta. Eu sempre falo assim, não é uma profissão para qualquer um, né? Você tem que gostar de números, apesar da contabilidade não ser algo focado para matemática, como muita gente pensa. Ah, contador sabe fazer conta de cabeça, contador é uma matemática, né? Não é. Contabilidade é uma ciência social. A gente estuda os patrimônios, envolve a burocracia de uma entidade, de uma empresa. E então tem que gostar, não é só cair de paraquedas. Eu comecei na contabilidade em 2010, trabalhando na área, porém eu fazia administração, eu não fazia contabilidade. E aí houve um impasse, porque eu percebi que eu gostava muito de contabilidade. Então eu não consegui associar as duas áreas. Me formei em administração e depois comecei a área contábil. Fiz faculdade novamente e me formei na área contábil. Foi realmente amor à primeira vista. E como a Gabriela disse, já tem aí uns 2 anos que a gente resolveu se unir, abrir o escritório para fazer do nosso jeito, com as nossas características, né? A prioridade sempre é o atendimento ao cliente, atender às necessidades dele em primeiro lugar, porque o cotidiano da contabilidade, as obrigações são normais para qualquer escritório, né? Todos nós temos algumas obrigações fixas, mas o nosso diferencial sempre é um bom atendimento, né? É dar prioridade para isso mesmo. Pode contar um pouquinho para a gente da história de como que vocês se uniram? Ah, nós somos amigas já, né? Há muito tempo, deve ser o que? Desde 2013, eu acho. Isso, a gente já era amiga há muito tempo e a gente já vinha planejando. E daí nós trabalhávamos em escritórios de contabilidade separadas. E teve um tempo que eu fui embora para Rondonópolis. E quando eu voltei, a gente já começou a trabalhar nessa ideia de trabalhar, de abrir um escritório, mas nem era contábil, era algo administrativo. Eu fui me especializando ela também. E aquilo foi aumentando dentro da gente. Chegou uma hora que nós decidimos. Aí eu saí primeiro e comecei a trabalhar sozinha, e depois ela veio para trabalhar comigo, né? Porque o que que a gente pensou de início? Que vamos ver se vai dar certo, né? A gente decidiu abrir o escritório e começar o negócio tem uns 2 anos, e aqui para esse escritório a gente veio em outubro. Antes eu trabalhava lá em casa, nós duas trabalhávamos lá em casa. Como a demanda aumentou, aí a gente teve que mudar para o centro, para um espaço maior, melhor, até mesmo para atender os clientes com individualidade, né? Cada um com a sua necessidade. E é uma incentivando a outra, né? Uma incentivando a outra. A gente tem personalidades bem diferentes, então quando a gente vê a necessidade que uma se adapta melhor, né? Aí ela faz, a outra coisa eu faço, depende realmente, a gente até pelo espaço, né? As salas são diferentes, a gente priorizou realmente caracterizar cada uma. E assim, a gente vai dividindo as tarefas. O que uma tem mais facilidade, a outra a gente vai se virando.